Até para ver dentro do passo, mas a ideia está a chorar daqui. E que melhor que a siga. Pachamo, com o nome, acho que está. É tão aqui mesmo uma treza, uma tiesta. Veste ele a ter uma telhas. Se você trocou, escutei essa pergunta, uma orienta. Mas quem acabou, senhor? Ela só para aqui está na fanmesa. Ela tri. Tri era de uma fauna de jardim. Meu nome é Paulo, tri era tri. Meu nome é Paulo, tri era contra. Para mim, Paulo, senhor, ele está tomando até de fora. You're doing it, Marshall.